Olá, boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 3 de fevereiro de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Amanhã tem carnaval na Biblioteca Municipal. Tem novidade na merenda infantil dos EMEIs. E ainda, CEAs retomam atividades com ampliação na quantidade de vagas. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! E a programação de carnaval em Uberlândia começa com um matinê neste sábado. A Biblioteca Municipal realiza a folia a partir das 9 da manhã, dando início à programação preparada pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. Aberto ao público de todas as idades, especialmente crianças e adolescentes, o evento traz oficinas temáticas, contação de histórias, atividades variadas e marchinhas com a banda municipal. Quem faz o convite é a diretora da biblioteca, Leda Furtado. Vamos aproveitar essa alegria, né, desse mês que já está iniciando aí de fevereiro e trazer o pessoal aqui para dentro do Centro Municipal de Cultura e Turismo. A biblioteca, mais uma vez, né, fazendo esse evento maravilhoso e pedindo muito que as pessoas venham se divertir, venham fantasiadas, se quiser. Nossa festa começará às 9 horas, vai até às 14 horas, com muita animação, brincadeira, muitas surpresas. Eu tenho certeza que a criançada vai amar. Prefeitura insere novo tipo de leite na alimentação das escolas municipais de educação infantil, as EMEIs. O leite modificado e indicado para bebês impossibilitados de receberem o leite materno fará parte da merenda de crianças de 6 a 12 meses a partir deste ano. A novidade, viabilizada pela Secretaria Municipal de Educação, por meio do Programa Municipal de Alimentação Escolar, o PMAE, atenderá gratuitamente 635 bebês matriculados. Nessa semana, foi iniciada a capacitação do PMAE com agentes de serviços gerais, diretores e profissionais de apoio das EMEIs, além de pais e responsáveis. A iniciativa segue as orientações da Sociedade Brasileira de Pediatria. Prefeitura promove dia de formação do Pacto pela Alfabetização. Ontem foi dia de palestra da Secretaria Municipal de Educação para professores municipais dos primeiros e segundos anos do ensino fundamental, além de diretores e analistas. O evento realizado no SESI Gravataz atualizou os participantes sobre o Pacto pela Educação, enfatizando os resultados de Uberlândia em 2022. O professor, psicólogo educacional e cientista cognitivo Renan Sergiani fala sobre as melhorias nas práticas e políticas de alfabetização. Esse evento é essencial porque mostra o compromisso de todas daqui da Secretaria de Uberlândia e de todos os professores e gestores em prol da alfabetização. A alfabetização é um desafio, um compromisso para todas as pessoas, pais, mães, famílias, professores, gestores. E quando a Secretaria promove um evento como esse, ela enfatiza a necessidade desse esforço em conjunto para que todas as crianças possam aprender a ler e escrever com sucesso. Mais vagas no CEAS a partir de segunda-feira. Você tem mais de 60 anos, então esse recado é para você. Os Centros Educacionais de Assistência Integrada, os CEAS, voltam a atender na segunda-feira após período de recesso. E tem novidade, a ampliação de mais de 1.000 vagas na capacidade de atendimento. Os CEAS oferecem atividades gratuitas e diárias a idosos, como musculação, hidroginástica, ginástica, dança de salão, dança urbana, artesanato, informática, celular, coral, violão, salão de jogos, fanfarra e capoeira. Os equipamentos da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação funcionam nos bairros Brasil, Laranjeiras, Luizote de Freitas e Guarani. Giro de notícias. IPTU 2023. A Prefeitura oferece facilidades no pagamento. Quem pagar à vista até o próximo dia 28 de fevereiro garante desconto de 10%. Pagamento até o dia 31 de março traz desconto de 8%. Até 18 de abril, o abono é de 5%. Os munícipes também podem fazer o parcelamento com vencimentos mensais até o mês de setembro. A entrega dos carnês em domicílio chega nos
começa nos próximos dias, mas também é possível acessar a guia acessando o portal da Prefeitura de Uberlândia. Busão Social. O serviço itinerante da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação segue estacionado a partir de segunda-feira no bairro Nossa Senhora das Graças. Os atendimentos são gratuitos e ocorrem de 8h30 da manhã até 1 da tarde, na Avenida Siqueira Campos, esquina com a Rua Acre, em frente à UBSF do bairro. A população pode contar gratuitamente com inserção em serviços, programas, projetos e benefícios, além de fornecer encaminhamentos para solucionar demandas apresentadas pelos moradores. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Alex Rocha. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.